tatuasse, pá, desculpem lá a auxiliaria ir aí à frente, mas é que isto está carregado de rodas e slicks e câmaras e cenas e não cabe na mala, que isto é um cup. Vem em cima da câmara. E o Gil vai mesmo aí em cima. Malta, mais um Estoril, eu vou lançar mais uma série de vídeos deste Estoril de dia 28. Não sei ainda como é que vou lançar os vídeos, não sei ainda com quem é que vou andar, nem sequer sei se o carro se vai portar bem. Mudámos suspensão, mudámos travagem, malhas de aço, alternador, enfim, mexeu-se em muita coisa. Em princípio está tudo ok, transmissões também mudámos, mas à última da hora poderá dar aqui algum gato. Enquanto há gatos e não há, vamos dar um dash. Aqui ainda não há gatos. Aquecer. Aqui ainda está a respirar bem, vamos lá ver lá como é que fica. Vou já fechar a válvula outra vez. Pronto, faz a gente ir devagarinho. Agora passa aqui o meu mecânico a fundo e eu é que não quero puxar, senão me vergonha tudo. Mentira que os civis são roda. Bem, fiquem por aí, eu vou lançar agora depois uns vídeos, este e mais outros quantos, não sei quantos. E vejam, like, subscribe, partilhem, share e essas coisas. Bem, fiquem por aí, até já! E não esquecer que eu tenho o carro cheio de autocolantes e ele vai andar. Se é para problema! É tudo como dizem os italianos, sempre para andar. Como é que é, malta? Já estou aqui na pista. Vou sozinho. Esta é a minha primeira sessão. Eu vou sozinho porque mexemos em muita coisa do carro. E eu vou sozinho, se isto alguma coisa correr mal, se eu tiver que me aleijar, aleijo-me sozinho, não é? Não aleijo ninguém. Vou experimentar o carro e ver como é que isto está. Com calma. Provavelmente o vídeo vai vibrar um pouco, porquê? A gente pensava que tinha a transmissão estragada do último, o carro vibrava bastante. Mas não, eu acho que é mesmo na zona da caixa onde entra a transmissão é que está ofendida. A transmissão estava lixada e acabou por lixar um pouco a caixa. Vai ter que ser reparado para o próximo Estoril. Agora peço desculpa pela vibração, mas olha, a gente só viu a última da hora que tínhamos que reparar a caixa. Vai, malta, vamos lá ver como é que isto se porta.
bandeira vermelha, alguém saiu da pista. Malta, já abriram a pista, foi coisa rápida. Foi um BMW que saiu de pista. Agora já vamos tentar dar mais uma voltinha.
da Picaria Quest 2000. Coisas, tenho que me habituar mais a isto, mas estamos a começar bem, estamos a começar muito bem.